Fala pessoal, beleza? Aqui é o José para mais uma dica aí, tá? Essa dica aqui, gente, é referente a barra de tarefa aí que tá dando umas bugadas. Normalmente é quem baixou aí instalou o Windows 11. Tá dando esses problemas aí, esses bugs na barra de tarefa, em alguns também na área de trabalho, tá? Eu vou estar mostrando para vocês como resolver esse problema aí. Vai ser bem simples, tá? Eu vou estar deixando na descrição aí para vocês estarem baixando essa ferramenta aqui, ó. Vocês vão executar ela, tá? Eu vou estar deixando ela para vocês estarem baixando aí. É só ir na descrição do vídeo. Depois de vocês baixarem a ferramenta aí, vocês vão clicar com o botão direito em cima e vai clicar executar como administrador, beleza? Depois é só esperar o processo terminar, tá? Aí você execute aí, coloque como administrador, depois reinicie o seu PC aí para ver se já resolveu o problema, tá? Com esse único passo aí, é bem provável que já volte ao normal aí o seu Windows a funcionar e a sua barra de tarefa pare de bugar do jeito que tá bugando aí, beleza? Então essa foi a dica aí, espero que ajude vocês. Valeu, fui!